Seja bem-vindo a mais um programa Conexão Pesca. O programa de hoje é a segunda parte da pescaria de Curvina, pescaria realizada na represa Capivara, Rio Tibagi e Rio Congonhas, entre as cidades de Sertanópolis e Sertaneja. Quem observou nosso último programa viu que alguns abraços foram mandados aos criadores de pássaros. Então nós vamos agora para a sede da Associação Londrinense Metropolitana dos Criadores de Pássaros para ver como foi a festa da entrega das premiações aos campeões da temporada 2014. Gente, é rapidinho, não sai daí. Terminando lá a festa que o Conexão Pesca cobriu com exclusividade, já vamos voltar direto lá para a Represa Capivara para mostrar para vocês uma grande pescaria, a segunda parte da pescaria de Curvina. Vamos lá? Abraço. Não sai daí. Ferro, fibra e também as não fibra. Essa galera que participou o ano inteiro, o que é que essa galera vai ganhar? Nós temos televisores de 42 polegadas, temos de 39 polegadas, temos 10 tablets, temos notebooks, realmente é uma premiação muito legal. Falar aí que o pessoal está dizendo aí nos bastidores aí que a premiação é maior do Paraná, é verdade isso aí, irmão? Olha, a gente fica feliz de ouvir o pessoal falar isso, a gente já eu também penso da mesma forma. Claro que a gente é graças aos sócios, né? Quero aproveitar a oportunidade de agradecer o pessoal que vem participando com a gente aí. E graças aos sócios e ao empenho de toda a direção, a diretoria e os colaboradores que nós estamos aí hoje entregando esses prêmios aí. Tá, e o pessoal tem perguntado outra coisinha para nós aí. Tem muita gente que gosta de pescar e gosta de animal de estimação. A gente gosta de cachorro, de gato, mas tem uma galera enorme que gostaria de ter um passarinho. Existe algum endereço no site, alguma coisa que o pessoal pode entrar lá para pesquisar e verificar o que pode ser feito, se cadastrar, então passa para cadastrar? Bem, quando trata-se de ave silvestre, a pessoa, primeiramente é necessário que ele seja associado ao IBAMA. Como no momento não está acontecendo isso, há uma transição entre IBAMA e ave, hoje as pessoas que já são associadas ao IBAMA, eles têm como entrar em contato com a gente. Já está tudo legalizado, referente ao IBAMA. Ele entra em contato com a LMCP para que possa ser sócio do clube. Se no momento ele ainda não é sócio do IBAMA, se não é associado ao IBAMA, é necessário que aguarde. A gente imagina que em breve aí, o IAP venha a abrir as inscrições. Procura primeiramente o IAP, o IBAMA que seja, estamos aguardando ainda. Aí após resolver essa situação e esteja tudo legalizado, com seu cadastro pronto e tem as suas áreas, aí nós estamos aqui para receber de braços abertos. Então, pessoal, procure embaixo com o endereço da LMCP, qual é o site, Sr. www.almcp.com.br. Ou o próprio site do IBAMA também está aqui embaixo. Procura se informar, pessoal, da Pássaro Legalizado, certo? Torneio
Legalizado também, Jó? Legalizado, com documentação do IBAMA e tudo. E lembrando, né, que quem vai adquirir uma ave, o primeiro passo, após o cadastro que vai ser feito, deverá procurar um criador comercial, alguém que vai ter uma ave já criada em cativeiro. Esse é o caminho. Vamos lembrar só mais um detalhe, José. A gente quer lembrar que, para que a pessoa possa... Aqui, as pessoas que vêm aqui, na verdade, isso aqui é um hobby. Então, a gente, o pessoal, aqui tem um construtor, aqui tem um operário, aqui tem um comerciante, aqui tem um médico, aqui tem... É um hobby. Então, as pessoas têm que entender que nós não vivemos disso. Se alguém tiver pensão e vir para cá para ganhar dinheiro, esqueça. É hobby, tem que dar prejuízo, tem que gastar com eles. Isso aqui é um hobby, a gente diverte, é um prazer para a gente, gosta das aves, mas é um hobby, não é um lugar para ganhar dinheiro. PJ, obrigado pela informação. Até mesmo o camarão, você não pode usar nessa época. Então, pessoal, vamos ter consciência. Para que a gente possa levar os nossos netos num rio para pegar um peixe daqui 10, 15 anos, nós hoje temos que ter consciência e preservar o que diz a lei. E para que a gente possa usufruir por muitos e muitos mais anos essa coisa maravilhosa que é você ir no rio e poder pegar um peixe. O negócio agora é pesca de barco e atrás da curvina, do tucunaré, né? Pra gente degustar, porque ninguém é de ferro, né? Então a gente tem que correr atrás desse. Esse negócio também de achar que o pessoal vai fazer programa de peça e que ninguém leva peixe pra casa, é uma balela, né? Um peixinho ou outro não vai matar ninguém, tá? Muito pelo contrário. O molecado aqui, ó, o Vinícius, o Felipe, estão pescando com a gente. Estão loucos pra comer um filézinho na tilápia, numa curvininha. Ou tá lá pra pescaria então, ver se esse moleque pega peixe ou não. Pegando
pegando no lambari. Aí, pessoal, só peça. Mais uma, né? Tá pra vida, né? Então, tá tentando arrumar a bagunça lá, ó, saiu outra aqui. Vamos lá, gente, vamos dar um tempo aqui, senão a gente não consegue nem trabalhar com os peixes. Vamos lá. Tem outra lá pra tirar ainda, calma lá, vamos lá. Foi embora. Isso aí. Ali, aqui, pegou as linhas, solta ela aqui. Tem que pegar uma força. É, essa não vai não, gente. Machucada. Não vai, hein? Nossa. Já foi embora. Caraca. Parecia que não ia embora, né, Felipe? Então. Parecia que ela ia... machucada, foi só dar um sustinho nela. É, mas eu acho, sabe o que eu acho que aconteceu? Eu acho que ela pensou na frigideira. Naquele óleo fervendo. Então não. Ela falou assim, eu, hein, vou é me mandar. Daí, vamos arrumar essa bagunça aí? Vamos. Então, beleza, vamos lá. Arrumar, né? Só olha a ponta dessa vara, que coisa mais linda, gente. Olha que curvina, bela curvina, olha. O peixe está muito ativo. Olha que linda a curvina. Vou fazer, ó, liberar esse anzol dela aqui. Ó, essa aqui eu vou mandar pro pessoal lá da Mecânica Lisboa, nosso amigo Wilson, tá, gente? Não patrocina a gente não, mas é amigo nosso, entendeu? Então se você precisar de algum conserto do seu carro, vai na Lisboa, Mecânica Lisboa, falar com o Wilson. Que bela curvina. Vamos lá? Pra vida, garota. Foi embora! Gente, difícil fazer uma pescaria assim, hein? A quantidade de curvina é impressionante. E o dia só está começando. Vamos lá, não tem muito peixe para seguir. Solta ela, Felipe. Solta ela. Isso aí, pessoal. Linda demais. Tá ventando bastante agora. Talvez o áudio não fica legal aí. Brigando muito, tá? Tem dia que elas estão menos ativas, mas hoje elas estão muito ativas, estão brigando muito. Então isso é normal, passa enroscando, levando a linha todo mundo. Mais uma curvininha que eu vou mandar essa aqui lá pro Wagner agora, ele com certeza está bravo comigo, né? Não quis vir aqui pescar com a gente, né? Tudo bem, né? Eu entendo, né? Não quer se misturar com a gente, que é pescador de curvina, né? Brincadeira, hein, pessoal? Aqui sai peixe bom, hein? Tá? Vamos fazer uma pescaria pra vocês de tucunaré. Vamos ver que show de pescaria que a gente vai montar pra vocês. Aqui, ó. A vara do menino tá puxando lá, ó, Felipe. Dá uma ajudinha. Dá uma ajuda lá. Vai, vamos soltar rapidão, vai, gente. Vamos lá, Vinícius.
Tem peixe aí, Felipe? Não. Não? Então escapou. Vamos lá, gente. Muito peixe, muito, muito. Vamos lá. Vou falar pra vocês agora as camisetas do Conexão Pesca, hein? Gostou dessa camiseta? Quer ganhar uma? É fácil, hein? Já vou dizer como fazer isso. Então vamos lá, pessoal. Basta mandar um vídeo falando a palavra Conexão Pesca. Mas não pesque pague, mas tem que estar pescando, hein, pessoal? Não vale ser em casa, hein? Na beira do rio, na lagoa, na represa, no pesque pague, em qualquer lugar. Só não vale na peixaria. Vai lá e diz: esse peixe é para a Conexão Pesca. Pode ser uma tilápia, um pacu, qualquer peixe. Este peixe é para a Conexão Pesca. Não pegou nada? Não tem problema, fala. Aí, pessoal do Conexão Pesca, eu quero ganhar a camiseta. Falou a palavra Conexão Pesca, vai estar concorrendo ao sorteio dessa bela camiseta. É só mandar no endereço aí embaixo, o nosso site, conexãopesca.com.br, ou o nosso Facebook. Tranquilo, gente? A oportunidade está aqui, ó, ganhar uma bela camiseta do Conexão Pesca. Tranquilo? Volta a pescaria então, vamos lá. Todos os programas, né? Varinha aí de 3 metros, uma vara comum, porém telescópica, uma vara para você usar em pescaria de pesca e pague. Só adaptei os passadores, o suporte para o molinete, tá aqui, ó. Funciona e funciona muito. A vantagem desse tipo de vara é que você pode pescar mais longe. Uma vara mais curta, próximo ao barco, e a outra vara mais longe. Às vezes as maiores ficam rodeando o barco. Linha 030. Esse material todo depois eu vou explicar para vocês direitinho como montar o chicote. Vou mostrar um trabalho bacana para vocês virem aqui pescar. Olha a soltura dela. Vamos lá que tá puxando o Felipe lá. Vamos lá, tem muita curvina, muita, muita curvina, gente. Vocês não tem noção a quantidade de curvina que tá saindo aqui. Vamos lá que a molecada quer pescar. Mais uma bela curvina, coisa linda. Isso aí, pessoal, eu Tibagi, represa Capivara, de um lado Sertanópolis, do outro lado Sertaneja. No programa eu vou dar uma dica de como chegar aqui, tá, gente? Fica tranquilo que eu vou passar todo o material e vou mostrar também o local pra vocês, afinal, a filmagem do local, facinho. E essa aqui eu vou mandar lá pro João e pro Pedro, da A Cardoso. A Cardoso é uma distribuidora de material de limpeza. Pensou no material de limpeza padrão, pensou A Cardoso. Vamos lá, olha a soltura dela. Foi embora, tá com pressa, hein? E eu tô com pressa pra pegar mais, vamos lá. Show de pescaria, hein? Muita curvina, hein, pessoal? Bom, conforme falado no programa, vou deixar pra vocês aqui a dica de como chegar nesse belo local que nós estamos pescando. É simples. Para quem vem de Londrina, passando a cidade de Sertanópolis, logo à frente vão avistar a ponte do Rio Tibagi, ponte conhecida como Ponte Nova. Atravessando essa ponte, mais ou menos 4 km à sua frente, à direita,
vocês vão avistar uma placa escrita Santa Helena, Fazenda Santa Helena. Vire nessa placa, à sua direita, e desça pelo antigo asfalto que atravessava a ponte do rio Congonhas. Ao término desse antigo asfalto, uma estrada cascalhada com um pouquinho de asfalto, vocês vão encontrar o Recanto da Pauleira. Fale com o Gilberto. O Gilberto vai dar algumas dicas para vocês de alguns belos locais para pescaria de curvina. Mas se querem saber aonde Conexão Pesca está pescando, então você saindo pelo rio, vire à esquerda. Navegando, alguns quilômetros à frente vão encontrar os sindicatos bancários. Continuem a trajetória do rio e vão avistar uma bela de uma galhada. Ali já vai conseguir encontrar belas curvinas. O local que nós estamos pescando é um pouco mais à frente. Então continue navegando, vire à esquerda, seguindo a trajetória do rio e vai encontrar uma nova galhada. Nessa galhada, procure um local com a profundidade de 3 a 6 metros. É lá que se encontra as curvinas. Gente, fique de olho no nosso programa. Olhem as galhadas em volta, que com certeza vocês vão descobrir o local exato que nós estávamos pescando. Agora, se você preferir pescar no rio Tibagi, saindo pelo Recanto da Pauleira, fazendo uma curva à sua direita, já vão encontrar uma bela de uma galhada também. Só que essa galhada ainda é do rio Congonhas. Um pouco mais à frente, vão encontrar o ponto exato aonde o rio Congonhas deságua no rio Tibagi. Virando à esquerda, vocês já vão avistar a ponte caída. Antes da ponte caída, chegar na ponte caída, vocês vão avistar uma galhada. Ali é um belo local, hein? Nós só não fomos para lá porque tinha muitas embarcações naquele local. Como nós queríamos um local mais tranquilo para poder fazer a filmagem, então escolhemos o rio Congonhas. Então, saindo do Congonhas e entrando no Tibagi, à esquerda tem essa galhada antes da ponte caída, ou à sua direita. À direita vocês vão avistar a ponte nova, a mesma ponte que vocês passaram por cima dela. Nos pilares dessa ponte é um local excelente para pescaria de curvina. Dada a dica? Fácil, né? Dica sim, pessoal. Você só encontra aqui, hein? No Conexão Pesca. Vamos voltar à pescaria? Tem muito peixe, hein? Vamos lá. Outra do outro lado. Olha lá. Muito peixe, hein, gente? Belas curvinas. Olha lá, Vinícius Felipe. Manda essa curvinha lá pra minha irmã, Vitória. E você, Vinícius? Pra minha mãe, pra você, pro Fernando, pra minha família inteira. Pra todos os patrocinadores da Conexão Pesca. Vamos soltar? Tem uma técnica especial pra curvina ir embora? Tem, só tocar no rabo dela que já vai. Ela toma um susto. Com susto ela vai embora, né? Vai. E aí, pessoal, vamos lá que ainda tem muito mais curvina, hein? Mais uma curvininha. Estão vendo aí aquela curvina que tá pegando e tá oferecendo pra alguém, né? Mas se tiver lá pro Dr. Marcos. Aí, amigo dos passarinheiros aí, veterinário. Aí, Marcos, aqui é pra você, cara. Dá uma curvininha. Marcar uma pescaria com o Marcos uma hora. O Marcos também falou que tem uma filha que é pescadora lá. Eu já trazendo ele aqui na represa. Fazer um programinha bacana com a filha. Beleza, pessoal? Vamos lá. Vamos atrás de peixe. Peixe, gente do céu. Vem
Vem ninguém amarrando, né? É peixe mesmo, gente. Estamos pegando mesmo. Eu tô pensando, ó, deve ter alguém lá embaixo, lá com o snorkel lá, que tá amarrando a curvina, toda hora ele solta mesmo, olha lá, ó. Ó o Felipe lá, ó. Gente, o negócio não para. Olha, Felipe, olha essa aqui que eu já vou liberar ela. Fazer um negócio aqui. Poder liberar o peixe. Ó, Felipe, olha o peixe assim, ó. Aproveitando aí as férias escolares, trazendo a molecada para pescar, e a molecada já tendo consciência ambiental já, gente. Soltando os peixes, aprendendo a filmar, o Vinícius na câmera, o Felipe, todo mundo se ajudando. Pescaria assim, hein? Vamos lá, show de bola. Aí, amigos, vou mostrar agora para vocês o material que estamos usando na pescaria das curvinas. Eu vou mandar lá pro pessoal do Salão do Marcelo, na frente do Shopping Royal, aqui na cidade de Londrina. Marcelo, Beto. O Beto até comentou comigo se para a pescaria da curvina precisa de algum material muito caro ou sofisticado. Não, Betão, tranquilo. O material é simples e barato. Olha aqui uma vara de 1,60m da marca Otone, modelo Bruce, de duas partes. Junto com essa vara, você pode usar um molinete simples, da Solara. Molinete para curvina não precisa ser um molinete sofisticado. Que é um Solara 1500, com uma linha em torno de 30 a 35 mm monofilamento. Aí temos a nossa varinha verde, a vara de 3 metros, onde foi adaptado os passadores e os suportes para molinete para carretilha. Uma vara telescópica. Uma vara que eu uso desde as pescarias de um piau sul, até mesmo a curvina. Quem acompanha o nosso programa já viu ela em ação. Aí temos aqui também uma vara pingadeira de 1,20m, da marca Evolution. Essa é uma vara, uma parte só. Para quem gosta de uma pingadinha, um piau na pingadinha, uma pia para, o Vinícius gosta de usar ela na curvina. Vocês viram no programa, né? Delícia de varinha, gente. Caetilha também, caetilha é perfil baixo, Brisa, Titã, agora se vocês quiserem investir um pouquinho mais, tem aí a Bugarcia, Daiva, Shimano então nem se fala, né, top de linha, mas para curvina não precisa tudo isso não. E aqui também uma vara paiari de 1,5m, uma vara onde o Felipe gosta muito, porque é uma vara flexível, leve. Pode acompanhar também com uma carretilha de perfil baixo. E por último, outra vara de 3 metros. Só que essa do modelo Gino 300. Tá? Mix Carbon de 3 metros. Essa daqui, ela já vem com os passadores de fábrica. Tá? Não é adaptado. Agora pergunta, Zé, por que você pesca com uma varinha curta e uma vara longa? Porque a longa vai te ajudar a pegar as maiores curvinas. Geralmente as maiores não ficam junto com o cardume das pequenas, elas ficam rodeando esse cardume, são oportunistas. Por isso que eu utilizo uma vara mais longa. Gente, Beto, ficou de olho aí, Betão? Betão, Marcelo, então, um abraço pra vocês. Pessoal do salão, cabeleireiros, na frente do Shopping Royal, aqui na cidade de Londrina. Material básico, simples. Não tem nada de sofisticado. Aí, galera, conexão pesca, mas uma curvina aqui. Acho que essa daqui eu consigo soltar ela. Mais curvinha. E, gente, vou sair mais uma.
queria oferecer a curvina lá pra minha avó, a avó Vera, e também pra minha outra avó, Angelina. E também, principalmente, também pra você, Tatiu, que me trouxe aqui pra pescar. Eita pescaria quente, hein? É quente no tempo e quente no peixe. Tá fervendo o sol, tá fervendo a água, tá fervendo de peixe. Vamos lá. Essa aqui vai ser a última curvina do dia, para encerrar o programa. Por hoje chega. Acho que tá todo mundo satisfeito já de peixe, né? Então é isso aí, amigos. A última curvina do dia. Então, vamos fazer a soltura dela. Vamos lá. Foi pra vida. É isso aí, amigos. Conexão Pesca. Novamente, uma grande pescaria. Só tenho a agradecer primeiramente a Deus, agradecer ao meu filho Vinícius, ao Felipe, ao Wagner que ficou lá em Londrina, ao João e ao Pedro, pela oportunidade que me deram de participar da conexão e estar aqui nesse dia maravilhoso, um dia quente, ensolarado, mas quente de peixe também. Tranquilo, gente? Então, de coração, obrigado a todo mundo aí e até o próximo programa. Abraço, valeu! Olá, amigos do Conexão Pesca. Não, não gostei. Começou. Você não tá com o dedão à frente, não? Não. Deixa eu ver se não tá aparecendo nada. Não, não tá aparecendo nada dele, não. Vai. Aí, amigos do Conexão... 1, 2, 3, gravando. Pronto. Olha só. Errou. Lugar de peixe é na água e lugar desse vídeo é no Z.